da Silva. É, eu nasci 25/12/1939. Nasci na Baixa Grande. É, meu pai chamava Domingos Honório da Silva. E a mãe Marília Duvina de Oliveira. É, porque meu pai começou plantando mandioca. Depois ele vendeu para lá, para a Lagoa de Rocha, para ali. Aí foi para o cavaco. Aí chegou lá e comprou aquele terreno. De fora a fora. Era tudo do meu pai. Aí o pai dele, não tendo terra, quis casar. Aí ficou viúvo. Aí quis casar. Aí o povo lá, os irmãos, será não? A não ser que o domingo dê a metade da terra o marido, a Maria Alexandre, que era filha do Pedro Alexandre. Aí meu pai dividiu a metade da terra, ficou, que tinha casa. E ele não tinha que fazer a casa, o velho avô. E o meu pai tinha o que fazer a casa e ficou com a outra parte, lá puxando para a Baixa Grande. O Honório Nunes, conheci ele ainda. Rapaz, eu me lembro que eu era pequeno e ele levou uma estrepada de um espinho de japecanga e adoeceu, rapaz, quase morre. Aí eu me lembro, eu era pequenininho, meu pai ia lá e eu ia mais ele. A casa, eu não me lembro bem, a casa dele não. Mas tinha uma casinha, depois o Agripino foi e fez aquela outra. O Agripino, quando casou, aí fez aquela casa, um casarão danado. A outra casa, o meu avô morava numa casinha lá, uma casinha de barro. Ali tinha uma mangueira e a minha mãe ia lavar roupa, tinha um tanque lá. Aí, lá ele sempre aparecia lá, meu avô. Aí eu me lembro disso, dele. Era um homem alto, galego, e um cavalo. Chama o cavaquinho. Que era o cavalo ficar em cima, dessa ladeira, chama outra, aí ele morava ali. Casa. Hoje é tudo rua. Tudo rua. Cheio de casa, todo canto. Depois que o Padre Alexandre comprou uma parte, quando foi prefeito, aí fez um rebanho de casa para o povo morar. Era na terra do, que era do velho meu pai, que o velho meu pai doou o pai dele. Aí o velho foi tempo que morreu, deixou para o Agripino. E o Agripino foi quem vendeu o Padre Alexandre, essa parte de terra. Ele morava sempre ali no cavalo. Mas depois o Padre Alexandre casou. Aí o velho tomava uma cana danada, aí ficou de norteado na casa de um filho, na casa de uma filha, foi para foi miúda, e para lá, chegou o tempo da era dele morrer. Ele morreu de idade mesmo, assim, doencinha besta, tomava uma cana danada, aquilo foi fracassando e terminou morrendo. Ah, tinha muitos, era. E o Edson, Zé Baixinho, o Paulo, o Tuta, a Miriam, a Rosália, a Ária e o Floriano, né? Dois irmãos. É, a gente jogava bola de meia. Um pau. Um pau sem que era um cavalo. A gente cantava em arma.
arma, tinha arma, a gente imaginava, tudo com medo. A gente... Pois, olha a arma. Aí, a gente tinha medo de nada. E é sempre o povo inventava ajuda. Os caras botavam numa bicicleta, às vezes numa moto, carregavam. Levava lá para a cimenteira, esconder. E outros já iam para carregar. Então, João Oliveira... Mas ele viu que ia mandar o povo carregar. E adiantava para fazer a brincadeira, fazer a festa. A gente estudava. Trabalhar não era essas coisas todas, não. Agora, quando deu 7 anos, eu comecei a trabalhar. 7, 8, 9. Aí comecei a trabalhar. Aí depois fui estudar. Aí depois vai ver o papel do. Eu queria estudar mesmo, para se formar, eu queria trabalhar, eu quero trabalhar. Aí fui trabalhar na roça. Uma data que deu uma trovoada brava. Era vento. Vento e chuva. Aí meu pai tinha um capote. Botava nós de barco, o capote, e vamos para casa, uma casa que tinha de taipa. Dele também, vizinha. Ah, quando chegar ali na porta ali, cadê o vento deixar passar? A gente voltava. E assim, foi 40 minutos de chuva e vento. Mas essa ficou na história. Essa chuva foi em 48. Eu tinha 9 anos. Não, esqueço mais nunca. Ali escapou, foi um milagre, foi um milagre. Ninguém nunca viu de chuva daquele jeito, nem vento. Não aprende. O cara não aprende. Nem tinha mais de ficar dentro de casa, nem podia sair na chuva, por causa do vento e a chuva. É brincadeira não, o caso é sério. Foi chuva, foi chuva. Foi em 48. Bicicleta. Meu pai foi quem comprou. Tinha um dino que de noite o cara mandava, dava luz. Aprendi. Meu pai tinha uma bicicleta, eu estava dentro do salão. Tinha um salão meio grande assim. E eu montava ali e saía batendo nas paredes. E aí fui até aprender a andar bicicleta. Era só rodar. Eu viava ali da Baixa Grande mesmo. Uma Vespa. Uma moto. Motoneta. Pode se dizer. É bem mesmo. Aí depois de bicicleta, eu ficava engraçado a andar. Aí foi tempo que meu pai comprou um Jeep. Aí eu fui ensinar ele a andar com os ricos. Ele nunca aprendeu. Tinha medo danado de dirigir. Só andando acima do povo, na boleia, aprendia. Já sabia andar de bicicleta, sabia dirigir. E de moto. Aí eu sabia dirigir. Primeiro carro que eu vi, eu não sei que carro era. Era um carro fechado. Mas era nesse tempo. Tinha a estrada. E nós brincando, eu corri pro lado da estrada, rapaz, o carro quase me pega. Era o Luiz Pereira. Luiz Pereira ia dirigindo. Vizinho, vinha o velho meu avô e viu. Correu lá pro cavaco, foi contar o velho meu pai. Mas domingo aí, de vez em quando, até que o velho meu pai se abusou e foi embora.
pra casa. Mas, rapaz, tem jeito. Daquele tempo, quem esperava o carro passar? Não, parou não, foi embora. Eu fiquei esperando assim, parei, o carro passou. Agora foi um perigo danado. Naquele tempo, eu sempre te via passar moto. Não era moto, era motor. A da Baixa Grande. Eu acho que o primeiro carro foi o velho meu pai, que comprou um Jeep. Era para trabalhar, para andar e tudo mais. Ali vizinho Zé Emílio, tinha uma casa de escola. Uma casinha assim de 5 metros por 7 metros. Aí pegava o vinho dali tudinho para estudar. E a gente estudava, no fim do ano fazia as provas. Quem passasse, passava. Quem não passasse, ia estudar de novo. E assim eu estudei o primeiro, o segundo, o terceiro e o quarto. Quando cheguei no terceiro, eu fiz o terceiro e o quarto ano. Aí fui estudar no Instituto São Luís. Aí quando cheguei lá, fiz o quarto ano. Quando eu fui no quinto, e daquele tempo eu estudava o quarto e o quinto ano. Aí, cadê? Eu já tinha feito o quarto ano, cá, lá, passei de primeira. Mas quando foi no outro, cadê passar? Já estava trabalhando, rapaz, não tinha tempo para estudar. Aí foi quando o velho meu pai me chamou e disse: quer saber de você se quer trabalhar ou quer estudar? Aí eu escolhi trabalhar. Eu não errei nada. Dava uma hora. Professor Arlindo, professor Manuel, professor Pedro Reis. Era sempre. Foi sempre meu professor, que tinha várias aulas, né, lá, várias salas de aula, mas o meu professor foi esse mesmo. Ah, apanhei! Mas quem tem, vai, é parada, é brincadeira não. A gente, na tabuada, dizer uma coisa, quem errasse, entrava na palmatória, um batia no outro. Eu tinha acaba meio, mas tinha outros que batia com toda a força. Tinha nada. Era dinheiro. Era dinheiro, era lamparina. Escuro. Noite de lua, que a gente via, claro. Era iluminação. Tinha. A gente acreditava que tinha. Veio até depois. Em 50 e pouco, o Gilvar Domiro voltou. Aí, uns dois anos depois, aí o Vanomiro inventou de comprar um motor lá. Aí, juntou todo mundo que juntou dinheiro. E deu e comprou o motor. Aí eu tenho um camarada para ligar o motor, 10 horas de ligar. Pagava. Aí ficou assim, uns 10 anos. Depois dos 10 anos, aí o Vanomiro botou ele aqui para lá e carregou o motor. Todo mundo tem um sonho. A gente imaginava assim, casar, ter família. Mas, de qualquer maneira, nunca podia andar gastando à toa, não. Sempre juntava. Eu era noivo. E outra moça. Aí, depois, me deu uma loucura na cabeça. Acabei o casamento. Porque eu não queria casar naquele ano. Aí, foi o tempo que eu conheci essa. Aí também foi dentro de 2 meses e casou. Cantalice Lopes da Silva.
querido pai, Alonso José da Silva. Balbina Lopes de Oliveira, parece. Só ele era primo da gente, né? Foi a maior alegria do mundo. Não esperava o festão. Foi caso eu e a Miriam, tudo num dia só. E da Madrid, que era dos Carvalhos, assim, de preto. Era, foi ali, ó. A dança. Aí foi a paróquia. O padre Vitasso. Era muita gente. Muita gente. E foi de cá. Não tem a igreja. Lá da Mata Grande. Era vizinho assim. Era pertinho. A casa onde eu vi meu pai, e ele fez aquela casa, onde é hoje a gente mora, a gente foi morar lá, na casa do casarão, da lá. Mas tudo bem, e vai passando, um dia atrás de outro, desde 58. É porque teve o Alaelson, o Adailton, o Alíndio, o Adelmo, o Alcide, o Adriano, aí teve a Betinha e teve a El, teve o Finado, teve dois, o Abel morreu afogado, dois que morreram no Rio. Nada certo, agora chegou com essa epidemia, acabou essa igreja, acabou essa. Aquela igreja vive dos pobres. Nós saímos com tanto dinheiro e fizeram ela. Quando está em 7,5, ela caiu de uma vez, toda. Aí o Zé Nunes foi, tomou de conta, começou tudo de novo, aí fez aquela igreja. Aí ficava variado fazer neto. Era quem dizia sempre a vida lá. Eu só andei uma vez e vim da canoa para a Piraca. Foi a viagem que eu fiz de trem. Foi essa. Porque não precisava e nem gostava. Porque andar de trem só se fosse para a Lagoa do Rancho ou para a canoa. Não ia. Lá no cinema. Todo sábado a gente ia, pô. Assistir o filme. Canto Cowboy. A gente gostava de ir. Não era barato, não. Agora não me lembro mais quanto era, não. Oxe, não cabia de jeito nenhum, pô. Lotado, lotado, lotado. Corinticana. Laranja. Pipoca veio existir de certo tempo pra cá. A praça era. O povo se juntava e ia falar de política. Estava nos bancos. A gente saía de casa, às vezes, da Baixa Grande, ia pra lá, pra ver o povo falar em política. E tempo tinha política de nada, violoso. Zé Lúcio, de Abafato. É, o Lúcio quando fez a, quando foi prefeito, fez a Ponte Luminosa. E era cores, mas era branca não, era cores. Um assom para a Piraca, aquele tempo. Depois acabou. Denis Sá, tinha o alto-falante lá em cima. Namorado e a namorada escrevia pra lá e ele passava a música. De lá nós escutava. E tempo não tinha barulho, dá pra escutar. Tinha, guerreiro. Guerreiro era sempre mês de janeiro. Janeiro e fevereiro. Sempre tinha uma noite dura de guerreiro. Ali no cavaco e na vaca grande. Bachão, Canaã. Rapaz, sempre tinha.
Eu tinha um irmão que era o Edson, que era o cão. O homem saía daqui para pular, aquele veio. O guerreiro custava 50, ele arrumava 70, 80. Aí dava folgado para dar carcaça à figura. A gente ia sempre. Agora eu gostava mais de olhar o guerreiro. E tem que era casado, aquilo eles faziam o chapéu todo enfeitado e tiravam, dava o povo para segurar, acaba dava um real, 50 centavos, 10 centavos, 20 centavos. A figura. Hoje em dia acabou-se até guerreiro. É, tem. Sempre boi, sempre teve, que era atração. Era o boi. Quando eles vinham de Maceió, aí vinha de Del em Del. Quando o povo que ia, o Matheus andava e chegava na boteca, aí o povo se juntava. Juntava dinheiro e ia dançar ali à noite. E tempo era bom demais. Lá na casa do João Lúcio. O que eu me lembro era a casa do João Lúcio. Era quem tinha o que vender lá. Tinha tudo naquele tempo. E então um dia de feira. Eu ia para a feira, eu fazia a feira. Ah, era a feira, era a feira brava. Pegava o canto da Praça Luiz Pereira e até em ali na lagoa. Campo do lado. Eu não me lembro bem, não, quando construíram aquilo ali. O que eu me lembro é na estação do trem. De lado tinha um campinho. Aí o time jogava ali, mas isso foi em 53. Mas dali ele saiu para Palmeiras e lá deu uma briga danada. E o pau zoou. Eu não fui, não. Mas o aí foi. Estava na carreira. Quase eu gosto de assistir o jogo. Eu nunca mais tive jogo, toda noite. Toda vez tem jogo novo. Naquele tempo, tinha os camaradas que vinham de lá, de Laranjal para cá, ia mais eu. Hoje eu vou sozinho, com o Adriano. Quando tem jogo. Eu me lembro bem de quando ele foi caminhar. Lá, Rei Pelé. Nós não acreditávamos nunca que ele fosse campeão. Mas quando foi em 2000, aí nós foi esse jogo, sem acreditar, porque nós não acreditávamos que ele ganhasse nunca. Logo lá dentro, um empate, se vira para o CSA. E o Asa tinha que ganhar. E foi o que aconteceu. Fez um gol, martelaram e terminou o gol. O cara foi campeão. Ixi, Nossa Senhora. Mas terceiro dia, nós estávamos em Maceió. O campo estava cheio. Não cabia ninguém, nós ficamos nas portas, pelas entradas. Não sei não, mas meu ver, tinha 50 mil pessoas. Só cabe 15 ou 16. Mas ninguém respeitou, não. Ficaram unidos. E eles fizeram assim. Para eles ganhar, vão botar a torcida. Botaram bem baratinho o ingresso. Para encher de gente mesmo que era pro Vasco não ganhar. Foi deu o contrário. Foi o Vasco chegou lá e ganhou. Mas foi muita gente daqui. Foi muita gente daqui. Foi umas 3 ou 4 mil pessoas aqui de Arapiraca. Ou 5 mesmo.
Lá pra cá eu vou dizer uma coisa. Era cá. Nós voltava, um compadre meu bater o carro, aí viraram o carro. Aí o padre tinha com a perna assim, ó. Aí foi pra trás e loucou aqui o pé. O Santos, São Paulo. E até o Botafogo no Rio de Janeiro. E quando não tem o asa, a gente tem que torcer por outro time qualquer. Então assim, o Zé Nunes, que cantava sempre 10 anos na época, meu pai cantava umas 30. Tinha o Zé Emílio, Solano também tinha lá uma tarefa. Rapaz, desolhando o cuno, quebrando o cuno. Sempre era o trabalho da gente. E a gente planta o fogo e vai crescendo. Tem gente que desce a altura aqui, o senhor capa. Tira o olho, né? Aí ele bota novo olho nas folhas. O senhor tem que desolhar. Tem que dar 3 desolhos para poder o fumo amadurecer. Aí com 3 desolhos depois, aí o fumo amadurece, a pessoa quebra. Aí fica o toco. Antigamente a gente cortava e muitos faziam uma bolinha de soca. Hoje em dia ninguém faz mais nada, só planta o fumo mesmo. Aí depois que corta, aí a pessoa fica virando o fumo. Até curar, quando cura, só vende. É 3 pessoas. Bota o sarinho num banco, ficava com uma mão rodando, e outro no macaco, e outro na corda aqui. Então, se instala e ajunta, uma coisa em cima da outra, aí vem o enrolador e vai enrolando, enrola a bola de fumo. 100 quilos, 120, estava no salão e elas moravam ali vizinha, aí vinha tudo de instalar e juntar. A busca era depois, cortava o toco, aí ficava, saía aquele broto, aí de ali fazia a busca. Aí a busca crescia, a pessoa quebrava, vendia. Ah, vender para a Espanha, rapaz. Era um negocião naquele tempo. Naquele tempo tinha o Barroca, da Bahia, vinha comprar sempre aqui na Arapiraca. E aí foram pegando conhecimento, o Valdomiro, Barbosa. Aí foi conhecendo esse povo para lá e era quem mais comprava o barqueiro da renda. Tudo já tem um salão lá, o Paulo tem outro. E Zé Baixa tem outro. Tem os 3 salões lá. Da Baixa Grande. A Dudu foi eu. Eu botei, eu tirei a direito e vendi. Mas só vendi 1 ano. Tem Baixa. Aí não quis mais saber disso. Já viu, né? Comprava salito, ureia, 15-18, potássio. Eu comprei isso aqui em 75. Aqui era tudo mata. Aí eu fui brocar, mandei brocar, queimar. Aí fizemos canteiro, plantei o fumo, plantei
10 tarefas primeiro. Depois plantei 20, depois fiquei plantando o terreno todo aqui. Depois eu comprei uma caminhoneta. Aí foi o tempo que eu passei para aqui, fiquei plantando como aqui, pegar a caminhoneta. Aí depois eu comprei um F4000. Depois eu comprei mais outro terreno aí na frente, e 31 tarefas. E quando foi no outro ano, comprei outro vizinho lá, e 31. E hoje está lá. Lá eu tinha 7 tarefas. Aí quando eu fui para comprar aqui, aí vendi o velho meu pai. E por 20 mil. Aí aqui foi 65. Eu botei os 45 e tirei. Padre Alexandre. Padre Alexandre tinha comprado isso aqui para trocar para um camarada. Ele, uma vez ele quis comprar, que ele tinha aquele terreno ali na frente. E tinha esse camarada lá, o Padre Anito. Aí eu falei, Anito quer vender a terra? Disse, não, aqui eu só vendo se um dia eu apanhar a 70 tarefas ou 80. Aí ele tinha o Luiz Leite aqui, que tinha plantado uma mamona. Não pude pagar o banco. Aí o Padre Alexandre foi e comprou isso aqui. O Padre Alexandre soube que eu queria comprar um pedaço de terra. Aí disse, oxe, ele nunca comprou quando chegou lá, onde ele se quebrou. Disse, quero mais nada, eu não quero de jeito nenhum. Aí soube que eu estava atrás de comprar um pedaço de terra, aí disse, compadre, eu tenho a terra para vender. Aí eu vim olhar aqui, não sabia onde era. Aí desci até lá embaixo. Caminhei tanto dentro das matas. Aí quando eu cheguei lá, eu disse, e aqui o filho do terreno? Mas tinha que era metade, a metade tinha para lá. Aí fiz o negócio, comprei, ele me vendeu. Ele disse, tinha comprado o meu livro, 65. Me vendeu para o meu 65. O que morava aqui era esse vizinho meu, o Padre Gerson, mas já morreu. Não tinha nada de casa. Tinha uma casinha ali atrás, hoje tem. Uma casinha por lá. Aí, quando eu comprei isso aqui, naquele tempo o banco, a gente comprava, fazia um empréstimo para fazer as casas. Aí eu fiz duas casinhas. Uma é essa vizinha aí, e a outra é aquela que é a igreja, ali. Era outra casa, pra botar morador. Pra brocar. Homem! Aí tinha os cabos que era bom de força, lá no padarco. Tomador de cana, e já pegou até ali. Comprava um saco de cachaça, eles bebiam na semana. Naquele tempo era 50. Garrafa. 50 garrafas. A cabibir. Chora na rama. E o Alonso de Abreu. O Alonso de Abreu que vendia. Tinha o Alonso de Abreu, tinha outra ali de frente à igreja. Matriz. Bloquei e fui plantar fumo. Meu pai não fazia aquele negócio com fumo mais. É quase estava com 10 anos que não plantava fumo. Fazia e comprava. Comprava, guardava, depois vendia. A gente levava para lá. Depois que a gente veio morar aqui, foi que a gente passou a instalar por aqui mesmo. A gente botava morador. Cício Vitor, Zé Pequeno, seu Esperito. Sempre era morador que vivia aqui, paga. Tudo cheio de família, enfrentava o pão. Era legal. Esse não foi inventado mais pelo Adriano, que aqui, quando eu cheguei aqui, a gente conhecia como um baixo. Sabe?
Mas aí foi tempo que nós vamos para a bananeira, que era naquele tempo que não tinha barraga, já era por ali. Aí me deu para cá e fez tudo laranjal. Lampião de gás. E até o lampião aí. Rapaz, ele dava um sol, iluminava o salão todo. Aí também se trabalhava pouco. Era pouco, o resto era por dia. Mas por dia. Depois chegou a energia. Aí pronto, cantando. Eu cantando, ninguém me escuta a rádio naquele tempo, não. Não ia lá, não. Ia trabalhar outras coisas. Agora, menino, hoje em dia é pesar o fumo. Pesar para enrolar. Teve de fazer 30 bolas num dia só. A energia foi tempo que o cara passou aqui, dizendo que ia botar energia, dava a Grimberg. A compadre Gerson deu o nome, eu dei também. Aí passou não sei quantos anos. Depois, quando deu o pé, a energia chegou. 77. Nós fomos a Maceió. Isso foi botado. A gente botou, ficou para a gente pagando. Não sei se era 5 anos, era 10 anos. Primeiro teve um motor, né? Mas o motor espolhar. Não foi aqui, não. O motor espolhar na Baixa Grande. E aqui foi energia mesmo. Que era do escuro para quando chegou energia. Eu tenho medo danado da pandemia, eu não tenho não. Não tenho medo não. Não, para parar o mundo assim não. Quem nunca viu dizer. É, com medo de uma coisa que ninguém enxerga. Eu não tenho medo da morte. Ninguém quer se encontrar com ela não. É bom. É bom que a gente fica se conhecendo, né? Fica se conhecendo. Por mim, muito obrigado pela entrevista. Vamos deixar o tempo passar. É tudo. É verdade, lá que a gente conversa, brinca. É, Natal a gente fica sempre esperando que chegue a hora dos fogos. Bom, todo jeito fica tudo de uma coisa só, o corpo só. É que eles façam o possível para viver. Viver tranquilo e paz. E assim se faz. É.